dia pessoal, Léo Walk, para mais um vídeo que eu acho que já existe em milhares, né, aí aqui no YouTube, sobre adicionar novos sistemas e ROMs no RetroArch. Mas mesmo assim, né, eu vou fazer esse vídeo porque, como vocês viram na minha última live, eu detonei o meu RetroArch e tive que adicionar alguns sistemas à minha imagem de backup que antes não tinha. Aí, para começar, né, a gente vai aqui, ó, no nosso gerenciador de arquivos. É muito importante que, antes de fazer tudo isso, você tenha já o seu pack de ROMs separado. Aqui no exemplo, eu vou adicionar um pack de PS2 no meu PC, já que ele tem potência, né, supostamente, para rodar jogos de PS2. Eu tenho aqui, ó, várias imagens, mas eu vou adicionar só alguns jogos, feito o God of War, né, o, eu até falei meu caipira agora, vou adicionar o 1, o 2, acho que vou adicionar o Black, eu vou ver aqui, né, para depois a gente ver o desempenho desses jogos aqui na minha máquina, que tem um processador Intel i5, com 8 GB de RAM DDR3, e o sistema está instalado num SSD, né, de 120 GB, só que essas imagens aqui, esses jogos, estão no meu HD, que é de 2 teras. Aí, vamos aqui na unidade C, onde está instalado o meu RetroArch. E antes de abrir o RetroArch, né, para a gente começar o procedimento, vamos aqui na pasta playlist. Eu acredito que ainda não está criada ainda a playlist do PS2. Aí tem aqui, ó, a playlist de todos os sistemas, né, que foram criados. Aí está aqui, ó, PSP, PSX, mais nada de PS2. Então pronto. Deixa eu ligar aqui o meu joystick. E agora a gente vai abrir o PS2 e vai tentar gerar essa playlist, né, do PS2. Para depois a gente começar os trabalhos. Aí aqui no menu, né, do RetroArch da geração arcade, vocês vão clicar com o botão F5. Ele vai abrir esse gerenciador de arquivos do RetroArch. Aí vocês vão descer até o final da lista e vão dar um clique com o botão direito aqui nesse espaço em branco. Vai ter esse nome aqui, ó, nova lista de reprodução. Dá um clique nele e ele vai pedir o nome da lista. Aí a gente vai botar aqui, ó, PS2. Se esse nome aqui tiver correto, a gente nem vai precisar modificar a playlist aqui, ó, porque ele já vai mostrar o ícone do sistema. Isso quer dizer que o sistema foi gerado com sucesso. Eu acredito, né, que aqui na imagem do Sérgio ele já deva ter deixado configurado o nome do sistema dessa forma aqui. Aí vamos dar um OK e vamos procurar aqui PS2. Como vocês podem ver, ó, o nome não é esse, tá aqui PS2, mas a pasta, ela tá em formato de pasta, né? Não foi gerado joystick, não foi gerado um console, nem nada. Mas a playlist já tá lá no sistema, né? Aí a gente vem aqui, ó, vamos atualizar e vamos procurar nossa playlist. Pronto, ela tá aqui, ó, ela foi gerada com o nome que eu dei a ela. Só que a gente vai procurar dentro do sistema do Sérgio Graças o verdadeiro nome desse sistema aqui, para a gente modificar, né, alterar esse nome dessa playlist. Aí vamos voltar. E a gente vai aqui, ó, em Assets, XMB, Retro System, PNG, e agora a gente vai procurar o ícone do sistema de PS2. Se vocês notarem bem, ó, aqui tem o ícone de praticamente todos os sistemas
que o Sérgio Graça configurou, né? Essa aqui é a imagem dele, né, com todos os ícones, que eu acho que ele criou, ou se não já veio no sistema, não sei. Aí vamos procurar o do PlayStation 2. Três formatos de joystick e tal. Opa, deixa eu ver isso aqui. Nintendo Virtual Boy. Não, tem até de Nintendo Switch. Vamos ver. Ele deve estar lá embaixo. Sega. SNK. Sony PlayStation, né? Vamos procurar. Eu acho que eu passei batido ainda. Pronto, aqui, ó. Sony PlayStation 3, Sony PlayStation 2. Ó. É isso que a gente quer, ó. Tem até de PlayStation 4 aqui também. Aí, deixa eu ver o que a gente vai adicionar aqui. PlayStation Vita, PlayStation 1, que eu já tenho esse sistema, né? Já veio nativo na minha imagem. Aí a gente vai pegar esse nome aqui, ó, galera. Vocês vão copiar esse nome. Vai dar dois cliques, né? Aí com Ctrl C, vocês vão copiar esse nome aí. Vão abrir outro gerenciador de arquivos. Outra guia, né? Com o nome de gerenciador de arquivos. Unidade C. RetroArch. E a gente vai lá na pasta Playlist. E aqui a gente vai renomear aquela pasta, né? O nome do arquivo da playlist, que antes estava PS2. A gente vai renomear ele para colar aqui, ó, Sony PlayStation 2. Vai dar um Enter. Vamos fechar o RetroArch, ou senão vamos logo aqui, né? Vocês podem ver que não está alterado nada. Ó. Fechar. Vamos abrir o RetroArch de novo com o F5. Aliás, vamos fechar ele, né? Fechar de vez. Vamos abrir de novo. Clicar com o F5. E como vocês podem ver aqui, ó, ele já alterou. O ícone agora é o console PlayStation 2. Ó. Muito bem. Aí agora vamos dar um clique nele. Notem que aqui está tudo em branco. Ó. A gente vai clicar com o botão direito. Adicionar arquivos. Vamos lá agora, né, na nossa pasta de PS2. Vocês também podem pegar os packs de ROM lá no site da Geração Arcade, na guia 0800, né, que são os packs gratuitos, ou se não, se tornar um apoiador lá da Geração Arcade para pegar os packs completos. Ele já vem com capa, já vem com todo tipo de coisa que você pensar, né? Aí vai ser até mais fácil para vocês adicionarem os sistemas, caso vocês estejam criando o seu RetroArch do zero. Games, PS2. Agora o ruim aqui, né, que tá tudo em pasta. Se eu soubesse, tinha deixado tudo por fora, né? Vou pegar aqui o Devil May Cry, ó. Aí aqui, ó, ele tá perguntando o núcleo. O núcleo é do PS2. Vamos procurar aqui. E eu acho que eu passei, turma. Deixa eu ver aqui só com mais calma, viu? Ou se não, esse Core, ele não está disponível aqui. Eu vou ter que baixar o Core lá no RetroArch, né? Que eles dão essa possibilidade. Mas vamos procurar. Talvez eu tenha passado batido. É muita coisa para procurar. Minha visão já não tem essas coisas. Aqui eu já encontrei, ó, o Core do PlayStation Pocket. Que eu acho que ele não roda, né?
jogo do PS2, não sei. PSX. Mas se não tiver, não tem problema. A gente pode baixar ele, né? Lá pelo próprio RetroArch. Na guia de downloads. Meme. Pelo visto, esse core não existe aqui, né, nessa imagem do Sérgio. PSX, ó, Beetle, aqui é pra PlayStation 1. É, esse core a gente vai ter que baixar, né? Mas por enquanto, deixa ele aqui à parte e depois a gente faz isso. Não, vamos cancelar. Pronto. Vamos fechar aqui. E vamos adicionar esse core agora. Deixa eu só clicar aqui F, né, a tecla F, para ficar em tela cheia. Aí vocês vão vir aqui, ó, atualização e downloads. Baixar núcleo. Aí nessa lista que aparecer, a gente vai procurar o núcleo de PS2. Essa minha máquina aqui, eu acho que ela roda, né? Se ela não rodar, ficou só como uma experiência, né? Aí depois eu deleto a playlist. E também é muito fácil também de deletar, né? Aí vem agora a guia da Sony, cadê? Deve ser lá em pronto, aqui, ó. Dukestation, e realmente ele não instalou, galera. A gente vai instalar isso agora. Aliás, ele instalou, ó. Aqui, ó. Agora só que tá com o nome de Play. Olha, tá vendo? Tem ali, ó. PlayStation 2 Play. Mas por via das dúvidas, né? A gente vai instalar esse outro aqui, ó. PCSX2. E a gente também vai procurar esse Play, né? Porque já que ele é uma segunda alternativa, ele pode ser até que rode até melhor. Mas vamos instalar esse core aqui, clicando nele. Ele já foi baixado, ó. Muito rápido a instalação. Agora sim, né? A gente pode finalmente continuar de onde parou. F5 para abrir o gerenciador. Aqui dentro já está na pasta de PlayStation. Opa, pronto. E agora a gente vai continuar de onde parou, né? Adicionar a entrada. Aliás, adicionar arquivo. Devil May Cry. Núcleo, vamos ver esse Play, né? Que agora deixa eu deixar marcado nele. Se eu não conseguir encontrar ele aqui, é porque a minha visão tá muito ruim mesmo. Eu vou ter que comprar um óculos urgente. Desse maldito núcleo. Se eu não encontrar ele, eu vou pegar aquele que eu tinha baixado, né? Olha aqui, ó, PSX, que foi o que eu baixei, né? Bom, pronto, olha aqui, ó, o de Play 2 aqui, ó. Vamos instalar então o sugerido pelo Sérgio Graça. Não, vamos. Eu vou pegar esse meu, pronto. Base de dados, né? É Sony PlayStation 2. Aqui é mais fácil. Tá aqui, ó. Aí pronto, já tá tudo pronto. Se o nome da ROM tiver correto, ele vai aparecer a capinha. Aqui, ó. Só que, como eu não vou dar sorte, né, ao azar, eu vou ensinar outra coisa pra vocês. A gente vem aqui no navegador. E aqui na guia que abri, a gente vai nesse site aqui, ó, que depois eu vou até deixar o link aí na descrição, né? Eu já tenho salvo aqui, ó, capas de jogos do RetroArch, que é thumbnailslibreto.com. Aí aqui vocês vão clicar Ctrl F para adiantar o processo, né? A gente vai procurar escanear o Sony. A gente já foi aqui, ó, em todos os sistemas Sony disponíveis na Libreto. Tá aqui, ó, PlayStation 2. Named Box Art,
E agora aqui a gente vai fazer a mesma coisa. Ctrl F, né, para abrir a guia de pesquisa. E vamos colar o nome Devil May Cry. Eita, não, Sony PlayStation 2, eu colei ali, ó. Vamos aqui, então, né, na nossa entrada e copiar o nome Devil May Cry ali. Colar aqui. Olha ali, ó, o nome tá corretíssimo, não vou precisar alterar nada. Quer dizer, a capa já vai aparecer a partir do momento que eu clicar OK aqui, ó. Deixa eu voltar. Vamos dar um OK, né, para ver se isso vai se concretizar. Se não aparecer, a gente pode, como é que se diz, adicionar isso depois. Notem que aqui está dizendo, ó, faltando a BIOS, ó, desse core aqui. Talvez ele não abra. Se ele não abrir, a gente muda para aquele core do Sérgio Graças, que tem a BIOS. Mas depois a gente pode caçar aqui na rede a BIOS desse emulador, né? Aí quando inserir ele, isso aqui vai ficar verde e vai ficar uma maravilha. Vamos inserir mais um jogo. Adicionar arquivos. Vamos voltar. Vamos pegar agora o God of War. E agora falei na minha língua nativa, né? Que é aqui do Nordeste. God of War. Meu inglês é péssimo mesmo. Adicionar aqui, ó. Esse aqui, ó, é até a versão que tá legendada PTBR. Mas se tu deixar com esse nome aqui dentro do RetroArch, ele não vai gerar capa. Por isso a gente vai procurar, né, esse God of War lá na nossa guia, para a gente alterar isso aqui. Aí aqui é o mesmo processo. Cola aqui, ó, aí já apareceu. A gente vai pegar esse God of War USA. Aí só é selecionar o nome. Ctrl C. Caso vocês queiram ver, né, a arte dessa capa, só é dar um clique nesse link. Aí essa é a arte que vai ser gerada, tá vendo? Vamos voltar aqui, vamos lá de novo. E aqui, né, a gente vai alterar esse nome aí para o nome que está lá na libreto, para ele conseguir reconhecer a capa. O detalhe é que vocês não vão deixar esse nome aí, ó, .png, vocês vão deletar ele e deixar só o nome, God of War USA. Núcleo. Agora eu vou fazer diferente, né? Eu vou botar aquele núcleo play só para ver se vai ficar verdinho aqui do lado. Se ele ficar verde, eu vou alterar o núcleo do outro. Aqui, ó, play. Pronto. Base de dados, PS2. Ok. Pronto. Aqui no God of War, ó, ele não ficou verde nem nada. Quer dizer, ele não precisa, ao que deu a entender, né, ele não precisa de BIOS, né? Já vai direto. E aqui também, como vocês podem notar, não gerou a capa. Mas isso aí a gente vai resolver isso também. Para adicionar a capa é mais simples ainda, pessoal. Não, espera aí, a gente vai fechar, né? Só para fazer um teste. Já que a gente já tem essas duas ROMs, vamos fechar aqui. Fechar o nosso RetroArch. Vamos abrir de novo. Clicar na tecla F para deixar em tela cheia. E agora vamos ver, né, se o PS2 foi gerado aqui, ó. Aqui, ó, Sony PlayStation 2. Notem que ali, ó, já tem a capinha do jogo, do Devil May Cry. Do God of War não gerou. Gerou. Olha aí, tá? Já tá tudo pronto. Só que não tá muito bonito, né, turma? Porque aqui, ó, notem que aqui tem o Ryu aqui do lado. Não tem o nome aqui PlayStation 2. Aí isso aí a gente vai resolver agora. Vamos aqui, ó, na pasta playlist, mas não aqui na pasta playlist. Vamos clicar aqui RetroArch, ó, para retroceder. E agora a gente vai aqui, ó, em assentes. Na guia assentes, a gente vai aqui em XMB e vamos aqui, ó, systematic, se eu não estou enganado, né? PNG. Eu acho que não é aqui.
porque tem uma parte aqui, sabe, que gera as artes. Deixa eu ver aqui. Menu, wallpaper. Será que é wallpaper? Pronto, é aqui, pessoal, em wallpaper. Aqui tá todas as frontiers, né, dos sistemas. Vamos procurar a do PlayStation 2. Vamos ver se ele gerou aqui, né? Ele fez aqui, ó, a arte do PSP, do PSX. E pelo visto, o nosso amigo Sérgio Graça não fez a arte do PlayStation 2. Aí foi triste. Aí ele não vai conseguir gerar esse tipo de arte aqui, ó. Deixa eu clicar aqui na do PSP. Deixa eu diminuir aqui. Pronto, essa é a arte, ó, do PSP, tá vendo? Como ele. Aí, se ele tivesse gerado do PS2, ia aparecer aqui, ó. PS2, personagem e tal. Aí, se ele tivesse feito do PS2, eu ia fazer o quê? Eu ia só renomear pro nome do nosso sistema, né? Como eu fiz aqui, ó, com o do PC Engine. Que aqui antes estava só o PC Engine. Depois que eu adicionei o nome da playlist aqui, aí essa arte aqui apareceu lá na frente. Deixa eu só procurar, né? Que eu tô meio ruim da visão. Aí talvez essa do PlayStation 2 esteja aqui. Mas se não tiver, a gente pode procurar isso na internet, né? Eu não sei se tem isso aqui na rede. Porque se tiver, a gente pode até adicionar. Mas, ou se não, né? Se eu tiver com tempo, eu vou ver se eu consigo criar essa arte aqui no meu próprio Windows. Eu não vou fazer isso agora, porque isso dá um trabalhão danado, né? Para quem não mexe muito com design gráfico, aí demora. Se eu tivesse uma habilidade, né, com esses designs, isso aqui era fácil demais de criar. Mas aqui tem todos os sistemas, ó. A maioria deles, né? Eu não encontrei o do PS2, aí infelizmente não tem do PS2. Olha, menu principal, Nintendo 64, Nintendo DS, NES, Neo Geo. Se vocês pensam que tem até pegada do Neo Geo, né? Que lá minha pasta do Neo Geo não existe, não. Open Ball, PSX. É, turma, infelizmente eu vou ficar devendo essa parte aqui para vocês. Porque não tem. Eu poderia usar do PSX, mas aí, né, ia ficar com esse nome aqui, ó. Do PlayStation 1, né? Deixa eu só. Olha, também ia ficar com a logomarca do PlayStation 1. E esse ícone do PlayStation 1 também. Sendo que eu não quero isso, né? E se eu for modificar lá para PlayStation 2, aí vai. A guia do PlayStation 2, ela vai se perder. A não ser que eu crie um clone dela, né? O que eu posso fazer aqui, né? É criar uma cópia dessa arte. Apagar esse ícone aqui. Colar o ícone do PlayStation 2. E colar o personagem do PlayStation 2. Olha aí, eu já tive uma ideia, tá vendo? Fechar aqui, peraí. Então, fazer o seguinte. Vamos pegar isso aqui. Vamos copiar ele. Criar uma cópia dele. E aqui vamos abrir, né, na pasta imagens. Deixa eu criar aqui uma pasta, né? E o nome dessa pasta. Agora o vídeo vai ficar grande, galera, mas. Posso até dividir ele em dois, mas que não vou dividir ele em dois, não. Vou deixar ele inteiro mesmo. Vai ser quase uma live, né? Qualquer coisa, se vocês ficarem entediados com algum momento, só é ir pulando. Deixa eu botar aqui, ó. Capas. RetroArt. Modificações. E aqui dentro eu vou colar, né, a nossa arte. Vou abrir lá no nosso Paint. Que eu vou modificar pelo Paint. Aqui eu vou recortar, ó. Deixa eu ver a opção de recortar. Opa, não, para aí voltar. Não acredito que a opção de recortar está desabilitada. Pera aí. Redimensionar. Ih, pessoal, será que eu não posso cortar isso aqui, velho? O certo, né? Era para essa opção aqui estar ativa. Sendo que não tá. Aí lascou. Não sei se essa imagem está protegida contra isso. Mas qualquer coisa a gente pode usar o quê? A borracha, né? Agora que eu lembrei, ó.
Mas se eu usar a borracha, vai ficar em branco aqui, ó. É fogo. Deixa eu ver como é que eu vou fazer isso aqui, galera. E se eu fosse usar a borracha, olha como é que ia ficar, tá vendo? Eu queria recortar, porque recortando fica até melhor. Deixa eu ver, ou se não posso colar por cima, né? Agora que eu tive uma ideia. Deixa eu então só ver um negocinho aqui, peraí. Já que tu não pode recortar nem nada, vamos aqui no nosso navegador. Botar aqui, ó. PS2 longo. Aí tá aqui, ó. O mais bonito, né? É esse aqui, né? Vamos botar aqui imagens. Vamos pegar esse aqui, ó. Pronto, esse aqui tá ótimo. O que é que vocês acham? Tem esse aqui, tem esse outro aqui. Esse aqui, né, que tá mais aceso. Não, vamos pegar esse aqui, que esse aqui é o clássico, né? Aí aqui, ó, é muito fácil, né? Vocês vão clicar Ctrl, se você estiver com Windows 11, é Shift, botão Windows mais S. Selecionei, tá vendo? Pronto. Já foi para a área de captura, de transferência. Aí agora vamos abrir aqui o nosso Paint. Vamos colar aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí agora é só esticar, né? Nesse, dentro desse quadradinho aqui, ó. Vou patente isso aqui, ó. Até aqui. Olha aí, turma. Eu sou foda ou não sou? Aí agora vamos pegar, né, o nosso personagem, mascote da PlayStation 2. Isso aqui eu tô criando, viu? Isso aqui não pense que eu já fiz um treinamento nem nada não. Essa ideia aqui eu tive agora, né? Isso foi coisa de momento mesmo, né? A necessidade, né, que gerou, né? Aí vou botar aqui, ó, PS2, mascote. Ah, sim, o mascote do PS2 é o Crash. Deixa eu ver aqui, né? Eita, esse God of War aqui ficou legal. A gente pode adicionar o Kratos, né? É, eu vou adicionar o Kratos, velho. Olha, ficou massa essa imagem. Só que aqui, ó, a gente não vai poder recortar aqui daquele meu método, porque tem esses negócios aqui, ó. A gente vai baixar, então, a imagem. Salvar a imagem como. Aí, deixa eu ver aqui. Vamos levar lá para nossa pasta de projeto, né, de imagens. Aqui a pasta é a capas RetroArch. Modificações. Aqui, ó. Apareceu aqui, ó. Opa! Deu um bug. Ah, não. Foi um bug, não. Entrou na pasta da Microsoft. Aliás, no navegador da Microsoft. É porque eu cliquei aqui, ó. One Drive. Era pra ter clicado aqui, ó. Não. Ele tá abrindo direto no navegador. Oxi, velho. Então vamos procurar manualmente. Esse Windows é cheio de lero-lero, né? Mas tá aqui, ó. Capas, RetroArch, modificações. Vamos só tirar esse nome daí, ó. Deixar assim, não tá deixando eu apagar, não, é? Só selecionar aqui pra deletar, peraí. Delete. Não, deixa eu deletar, velho. Depois vamos salvar assim mesmo, pronto. Tem hora que acontece esses bugzinhos, né? Mas pronto, tá a imagem aqui. A gente vai abrir ela. Aí tá pedindo um negócio pra gente, um programa, né, pra gente abrir. Vamos escolher o Paint. Deixa eu só diminuir aqui, tá em 100%. E agora vamos recortar o nosso Kratos, né? Vocês podem ver que agora apareceu a opção de recortar aqui. Deixa eu ver. Vamos recortar ele exatamente aqui. Só que eu vou ter que redimensionar ele. Ele vai ficar bem estreito, mas não tem problema não. Recortar aqui, ó.
E agora vamos lá na nossa arte, né? Para finalizar. Vou lá aqui, olha. Vamos só ajeitar ele aqui, ó, nesse quadradinho aqui, ó. E agora, aqui na diagonal, vamos redimensionar ele para ficar exatamente aí dentro desse retângulo. Ótimo, pessoal. Olha como foi que ficou, ó. Putz, velho, ficou massa. Aliás, ficou quase massa, porque, olha, tem esse negocinho aqui, ó, tá vendo? Mas a gente pode redimensionar cada vez mais, né? Só ajeitar aqui, peraí. Puxar um pouquinho pra cá, ó. Deixa eu ver. Porque se eu deixar do jeito que tá aqui, ainda vai ficar o nome ali, ó, do Alec Fu. Mas isso a gente pode apagar, né, com a borracha, agora que eu me lembrei. Aqui assim. Ficou um pouquinho azul. Tem que ficar mais exatamente aí. É que eu tô fazendo trabalho de mestre aqui, viu? Pera aí, turma. Muita calma nessa hora. Essa parte aqui agora tá branca, porque tem esse decalco aí, ó. É, eu acho que eu vou deixar assim, pronto. Aí. Ainda ficou espacinho, até não quero deixar assim, eu sou muito perfeccionista, velho. Voltar aqui, peraí. Colar de novo. Deixa eu ver como é que tá essa arte aqui, peraí. Tem isso aqui, ó. E tem que ficar mais ou menos aqui, tá vendo assim? E agora que eu lembrei, né? Eu posso remover esse fundo aqui pra deixar só o Kratos. Mas só que se eu fizer isso, aí vai ficar, ó, aparecendo partes desse personagem aqui, que é isso que a gente não quer. Então vamos deixar assim com esse cenário mesmo. Ele fica até bonito. Pronto, deixar aqui. Vamos puxar isso mais ou menos até aqui assim, ó. É por causa daquele negocinho azul ali, tu. Deixa eu ver aqui. Puxar só um pouquinho de nada. Pronto. Aí agora a gente vem aqui, ó, puxa até aqui embaixo. E deixa eu ver aqui, né? Vamos dar um enter. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos ampliar isso aqui e apagar aquilo ali com... Ah, rapaz, ó. Não vai dar certo não. Porque se eu for apagar com a borracha, vai ficar um branco aqui, ó. A gente tem que colar uma coisa pra não dar esse problema aí. Se você fosse recortar, né? Usar a opção de recortar, ia ficar o fundo branco ali em cima. Na questão do PlayStation aqui, a gente já resolveu, né? PlayStation 2 e tal. Agora deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Porque tem que deixar esse espaço aqui, que é onde mostra os ícones, né? Os negócios, né? Tal, lá do RetroArt e tal. Uma coisa. Pensar. Se eu tivesse como recortar a imagem, deixar ela desse formato aqui, eu seria bom. Se eu for deixar isso aqui, vai ficar feio, né? É, o Sérgio poderia bem, rapaz, deixar um negócio aqui do PlayStation 2, né? É fogo. Mas eu posso o quê, né, turma? Olha, pronto. Vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esse aqui que já tem esse personagem. Vou só trocar o nome para PlayStation 2. Pronto. Resolvi a bronca. Eu poderia pegar esse aqui, ó, do PS1, né? Mas esse aqui tá mais, graficamente tá mais bonito. Aí vamos pegar esse aqui então.
qual que é esse aí, ó. Vamos aqui na nossa pasta de projetos. Vamos fechar esse nosso projeto aqui. Não salvar. Também não salvar. Esse aqui, né, de PSP, PSX, vamos fechar. Aliás, vamos deletar, né? E vamos abrir o do PlayStation Pocket. Pronto. Vamos só redimensionar ele aqui. E agora vai ficar mais fácil, né? Porque a gente vai reaproveitar essa personagem aqui e vai apenas colar ao longo do PlayStation 2. Aí vamos de novo lá pro navegador. Logo. E agora eu fiquei pensando, né? Poxa, se tem o wallpaper, deixa eu ver, wallpapers retroart. Será, turma? Deixa eu ver aqui, wallpaper retroart, mas só que da geração arcade não vai ter, né? Esse é o problema. PS2 pode até ter, mas só que se eu for colar, se eu for inventar de criar um wallpaper, aliás, colar um wallpaper já pronto do PS2, aí vai substituir toda aquela interface do Sérgio Graças quando chegar no momento do, como é que se diz, do PlayStation 2. Aí não é bom a gente inventar, não, né? Se eu quisesse inventar, né, a não ser que eu criasse meu RetroArt do zero, eu poderia fazer isso, tá vendo? E aqui tem vários wallpapers já prontos que eu poderia me inspirar, né? Mas enfim, isso é assunto para até para um outro vídeo, né, se eu for fazer. Mas vamos voltar aqui para o nosso projeto inicial. Vamos pegar aqui a logo do PlayStation 2. Vamos pegar essa aqui que está mais acesa. Isso aqui eu já ensinei para vocês, né? É Shift, botão do Windows e S. Isso é a função nativa do Windows que ele permite recortar. Pronto, ó. Tá na área de transferência. Agora é só colar aqui, ó. Aí a gente vem aqui e pronto. Só redimensionar. Tchau. Olha, turma, que maravilha ficou. Tá vendo? Ficou perfeito. Pronto. Agora é só eu salvar, né? Salvar aqui, ó. E agora vem o principal. Vejam só o que eu vou fazer, viu? Fechar aqui. Vamos aqui na nossa pasta, né, de wallpaper não. Vamos abrir uma outra guia de explorador. Computador. A gente perdeu um tempinho aqui, né, mas foi um tempo bem aproveitado, né? Uma RetroArt. Agora a gente vem em playlist, certo? E lembram que eu disse para copiar o nome correto da playlist? Pronto, a gente vai pegar o nome da playlist do Sony PlayStation 2. Para a gente conseguir visualizar essa arte que a gente acabou de alterar. Ctrl C. Agora a gente vai aqui em capas RetroArt modificadas, né? E aqui, ó, onde tem PSP, a gente vai apenas modificar para Sony PlayStation 2. Lembrando que o RetroArt, se vocês forem criar, né, suas próprias artes, ele só vai reconhecer imagens no formato PNG. Aí agora a gente vai copiar isso aqui e vai levá-la para a pasta wallpaper. E vai colar aqui dentro. Olha aqui, turma, tá vendo? E agora, sem nenhum problema, a gente vai fechar o nosso RetroArt. E vai abrir de novo para ver se essa arte foi adicionada, né, ao nosso sistema. Vou procurar aqui, ó. Hora do suspense, né? Eu tô indo por aqui já pra ficar o suspense. Essa arte aí, ó, foi a que eu mesmo criei, ó. Aliás, essa playlist, né? A arte não. A arte já foi criada pelo nosso amigo Alec Fu, ó. Eu agora que eu tô vendo ali, ó. Alec Fu Solo. Foi ele que criou esse wallpaper aí pra... Em colaboração, né? Com a equipe do Geração Arcade, né?
E eu conheço o Alec Funa, eu já venho trocando ideias com ele faz algum tempo. E ele... De vez em quando eu vou lá, né? Perguntar se ele tem algum tema novo e tal. E agora eu falei sobre o Alec Funa, eu me lembrei, turma, que... Ali, ó, PS2, pronto, consegui, galera, aí, ó. Não, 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 mas aqui é do PSP, ó. Vou procurar o do... Opa, peraí. Sumiu? Acho que eu passei direto, peraí. Depois eu vou falar sobre o Alec Fu, né? Que eu entrei em contato com ele recentemente. Eita, galera, acho que a nossa playlist sumiu, velho. Links. Não acredito que não deu certo. Sumiu, ah, turma. Pera aí, vamos clicar aqui F5, né? Pra ver onde é que tá essa playlist. Tá aqui, playlist Sony. Então. O que foi que deu de errado aqui? Abrir de novo. Só atualizar, né? Tá aqui, ó, tudo certinho, né? PNG e tal. Era pro nosso sistema ter reconhecido aquilo ali. Aí voltando, né, sobre o assunto Alec Fu. Aí eu falei com ele sobre... Ah, turma, olha aqui, ó. Eita, eu sou burro demais, velho. Olha aqui o joystick de PlayStation. Eu passei de batida e não vi, ó. Olha aqui, ó. Como vocês podem ver, deu certo, galera. PlayStation 2, tá vendo? Criei a label. Aí... Agora vamos voltar sobre o assunto assim, do Alec Fu, né? Porque teve um vídeo que eu fiz sobre as atualizações do RetroArch e tal, e do tema novo que ele postou lá. Aquele tema que ele postou foi feito sob encomenda para um cliente. Um cliente dele foi lá, pagou a ele para ele fazer aquele tema para um sistema, proprietário. E o dono do tema não permitiu disponibilizar para download aquele tema. Aí por isso que vocês não conseguiram encontrar o link de download em canto nenhum. Mas o Alec Fu me disse que vai criar um tema semelhante àquele, sem a logomarca do cliente dele. Aí ele disse que quando estiver pronto, ele vai liberar isso e vai me informar para eu poder criar um review, né, sobre o tema. E vai disponibilizar o link para vocês poderem baixar. E ele está vindo com mais novidades, né? Ele disse que sempre vai me manter informado. E em contribuição, né, em retribuição, eu disse para ele que eu vou divulgar o canal dele. Que sempre que possível que ele lançar novos temas e novidades, eu sempre vou estar fazendo um vídeo sobre os trabalhos dele e vou pedir para redirecionar, né, vocês lá pro canal dele, para se inscrever no canal do cara, dar uma curtida e tal, para ajudar, né, o trabalho do cara, que ele merece. Aí ele ficou agradecido e disse, pronto, Léo, qualquer coisa eu lhe mantenho informado, mas você avise lá pros seus inscritos, né, que por enquanto esse tema aí não está disponível não, mas assim, aí ele pegou e me disse que assim que se o cliente dele resolver mudar de ideia e disponibilizar o tema, aí ele vai deixar o link para download e vai me informar sobre isso. Aí agora vamos abrir o jogo, né, turma? Vocês podem ver, ó, que finalmente, né, eu não prestei atenção nisso, mas ó, aqui, ó, o joystick de PlayStation 2, tá vendo? O nome ali, PS2, PlayStation 2. A gente reaproveitou, né, a nossa arte do nosso amigo Alec Fu Solo, ali com a personagem. E aqui tá, ó, o CDzinho com jogos. Vamos abrir o mais leve, né, o Devil May Cry, que tá com... o núcleo PSX2, que é justamente o núcleo que eu acho que vai dar pau, né? Porque ele tá faltando a BIOS. Aí foi feito, eu pensei, ó. O RetroArch foi fechado, tá vendo? Ele nem abriu o RetroArch. Deixa eu abrir agora com a outra BIOS, né? E ele tava aqui logo pertinho, ó. E eu não vi. Deixa eu abrir o God of War. Pronto, o God of War, ó, abriu, tá vendo? Justamente porque aquele ali não precisava de... Como é que se diz? De BIOS, né? Agora vamos ver se ele vai rodar com satisfação, né? Por enquanto tá preso aí na tela de inicial. Não sei se isso é normal. Talvez também esteja aí lento, porque tá... Eita, já começou a lentidão. Já tô vendo que não vai prestar isso aqui. Ele tá se lento assim, pessoal, também, porque, olha, o som picotando, ficou ruim demais. Mas deve estar assim também, né, por causa da minha placa de captura, né, aqui do OBS, né.
Aí o sistema tá sendo muito forçado, galera. Olha. Olha pra aqui, desgraceira. Deixa eu fechar isso aqui. Deixa até o meu retroarte mais lento. Deixa eu fechar isso aí, que isso aqui não vai dar certo, não. Pronto. Deixa eu tentar, né, abrir aquele outro jogo, que eu sou teimoso, né? Vamos tentar abrir aqui com esse aí, que tá faltando a BIOS. Pronto, o retroarte fechou. Realmente ele não entra, né? Não entra, mas a gente pode procurar a BIOS dele, né? Deixa eu abrir aqui de novo. Eu vou fazer só isso aqui pra gente encerrar o vídeo, né? Porque o vídeo já deve estar o quê? Em uma hora, eu acho. Nem sei. Depois eu vou até olhar lá no OBS. Ué, PSX2. Aí eu quero só saber só o nome desse núcleo. A gente vai lá. O navegador. E vamos procurar a BIOS. BIOS para... Opa. Para... PS, deixa eu ver o nome do núcleo, que eu já me esqueci de novo, é PCSX2, pronto, qual BIOS usar e como configurar, ó. Tá vendo, já tem coisa aqui, ó. Aí tem aqui PlayStation 2 emulador, tools, olha, PSX, PlayStation BIOS, pronto, Free Homes. Baixar aqui, ó, já encontrei. Olha. Baixar. Tem 12 MB. Tá aqui, ó, nosso arquivo de BIOS, né? Tá aqui na área de downloads, games. Já baixei. Agora vamos... aqui, em capas, de novo... lá em PC, vamos ver onde é que eu vou guardar a pasta de BIOS, toda vez eu me esqueço, se eu não me engano tem a pasta já com o nome BIOS, ou é System, ah rapaz, é aqui ó, BIOS, aqui ó, BIOS, tá vendo que tem vários BIOS, ó. Atari ROM, eu acho que é aqui em System, porque lá no RetroArch do Emuelec, tem a pasta de BIOS, né? Mas aqui não, é em sistemas, agora que eu me lembrei. É onde te guarda todas as BIOS. Aqui é os cores, tá vendo? O core é onde ficam os cores que a gente baixou, né? Aqui não é não. É lá mesmo. É em systems. Agora deixa eu ver como é que eu vou colar isso aqui. Acho que a gente tem que extrair, né? Deixa eu vir aqui em... wallpaper, que não pode, não precisa mais usar mais isso aqui, games, procurar nossa BIOS, tá aqui ó, PS2 BIOS, vamos recortar, criar uma pasta com o nome BIOS PS2, pra gente extrair aqui dentro e colar lá. Essa videoaula agora rendeu, não foi, galera? Pode crer. Eu não queria nem fazer um vídeo extenso, mas só que a gente vai se aprofundando no assunto. Aí, bem dizer, foi uma aula completa pra vocês, né? Olha aí, ó. Isso tudinho, ó, é a BIOS do PlayStation 2. Só deletar essa parte aqui, não vai precisar mais. E agora, né, a gente vai copiar tudo isso aqui, recortar e colar lá. Cortar, talvez possa até pedir para substituir algum arquivo, né? Que eu tô vendo algumas BIOS aí bem parecidas com o PlayStation 1. Cortar aqui, ó. Aliás, colar aqui. Pô, tá vendo bem que eu disse, ó. 7 arquivos com o mesmo nome. Aí vamos substituir, né? Substituir os arquivos destino. Tá aí, tá vendo? É aquela BIOS, ó, do PlayStation 1. Também serve no PlayStation 2, tá vendo? Aí agora a gente vai fechar o nosso RetroArch, abrir de novo e vamos ver se agora vai rolar, né? Tá aí, ó, Devil May Cry, que é um jogo, eu acho, mais leve, né, do que God of War. E não abriu, galera. Foi triste. Esse emulador aí, ele não abre nem a pauta, né?
Deixa eu até clicar lá em F5 pra gente ver se ficou vermelho ou azul, né? Lá o negócio lá. PS2. Mas porque o PlayStation 2 realmente é um sistema pesado, né? Se o seu computador for muito antigo, aí pode dar esse problema. Olha, ficou aqui ainda, né? Faltando necessária. Falta necessária. PSX BIOS Folder. Faltando. Aí aqui a gente tem que solucionar isso, né? Pegar BIOS Folder. Pasta de BIOS, né? Faltando, ué. Deixa eu aqui. BIOS. Deixa eu listar de novo. BIOS. PSX2. Para RetroArch. Sou teimoso. Ué, como adicionar PSX2? Esse vídeo aqui que é a própria Libreto, né? Vamos entrar lá. A própria Libreto está fornecendo, então fica até mais fácil. Depois até recomendo, né, que vocês venham aqui, ó, deem o joinha no canal oficial da Libreto e se inscrevam no canal. Eu já sou inscrito, tá vendo? Aí, mais informações. Vamos ver o que eles dizem aqui. Traduzir essa parte aqui, ó. Você precisa de uma BIOS funcionando dentro de PSX2 BIOS. Ah, rapaz, tem que pegar os arquivos, ó. Você precisa de uma BIOS funcionando dentro de PSX. A pasta, né? PSX2 BIOS. O PSX2, ao contrário do Play, não funcionará sem uma BIOS real. Aí quer dizer, tem que ir na pasta de PSX2, o nome BIOS, e colar lá dentro. Vamos ver aqui o vídeo deles, né? Só tirar o som aqui. Olha, aí aqui, né, ele baixou, ó, o Core, né, que ele fez, ó. Foi num site, cadê? Vá para o site PSX2 website. Pronto. Vamos seguir esse passo a passo dele, né? PCX2. Eu acho que é isso aqui, né? Downloads, ó. É esse site mesmo, galera. Olha. Aí, cadê? Você precisa, o core de PSX2 precisa de uns arquivos e pastas. Nós vamos criar isso, né? Downloads, get here. Oh, é o Windows, ele clicou ali, ó. Opa. Diminuir aqui. O Windows, né? Olha aí. Tá vendo? Se eu tivesse antes, eu tinha visto isso aqui pra não perder tempo, né? Vivendo e aprendendo. Aí aqui, ó. Ele foi ali embaixo. E fez o download desse negócio aqui, ó. Binário. Tem aqui, ó, binário. Vamos salvar onde? Aqui em games, né? BIOS, pronto. BIOS PSX. Deixa eu só criar outra pasta aqui dentro. Pera aí. Nova pasta. Deixa eu botar aqui. BIOS verdadeira. Vamos ver o restante do vídeo. Tomara que os caras da Libreto, né, não me dê strike nem nada disso, né? Por eu estar filando aqui o trabalho dos caras. Mas só que eu tô dando todos os créditos a eles, né? É que eu tô seguindo o tutorial. Olha, vá para a pasta. Cadê? Vá para a pasta PCX executável.
Peraí. Aí baixou aqui, ó. Aí vá para a pasta PSX2 executável. Solidcam é apenas você fez a estrutura das pastas, né? Uma coisa assim. Aí tá aqui, ó, a softwares, né? Que é RetroArch. Isso aqui eu acho que foi a pasta que ele baixou, né? Deixa eu ir lá então. BIOS verdadeira. Vamos extrair, né, isso aqui, ó. Extrair aqui. Pronto, essa foi a pasta que ele falou. Olha aí, ó. Vamos ver aqui no vídeo. Depois eu vou deixar também o link desse vídeo, né, caso vocês queiram ativar esse core, né? Mas eu tenho certeza que, eu acho, tenho quase certeza que não vai rodar bem não. Mas vamos fazer os testes, né, galera? Não custa nada. PSX2 executável. Vamos lá. Aqui, PSX2 executável, dá dois cliques. Ele vai abrindo isso aí. Voltar aqui um pedacinho, né? Aí foi ali, ó, deu dois cliques, ficou em aquele botão ali do meio, próximo. Aí apareceu isso aí, ó, aqui no meu. Ih, rapaz, já foi diferente do dele. Pausadamente, né, para ver, porque o dele tá em russo, ó. Não sei se vocês notaram. Olha, pronto. Aí foi isso aqui, ele analisou. Aí ele foi em próximo, certo? Ele não mexeu em nada dele, só que foi em próximo. Cadê? Downloads, user. Deixa eu só ver aqui, né, se ele mudou o caminho. Aí aqui, ó, eu vou fazer bem devagarzinho para a gente ver, né? Pronto, ó, ele chegou aí, não modificou nada, deixou o mesmo caminho. Depois ele clicou em próximo. Pronto, vamos seguindo passo a passo do jeito que ele está ensinando. Próximo. Tem ali, ó, utilizar a configuração padrão. Deixa eu só voltar aqui um pedacinho de novo, galera. Eu gosto de ver as coisas bem detalhadas para não fazer com erro, né? Porque o vídeo aqui dele é muito rápido. Tem que ir pausando, olha, marcada, né? Deixar marcado como padrão tal. Aí aqui no meu também. Próximo. Pronto, agora vamos ver o que ele vai fazer aqui nessa próxima área. Aí clicou em sair, né? Isso aqui, ó. Cancelar. Opa, não. Porque tem ali concluir. Deixa eu ver direitinho o que foi que ele fez. Aí próximo. Aí chegou aí, ó. Aí ele clicou em cancelar, ele não clicou nem concluir, ó. Tá vendo? Pronto, vamos fazer do mesmo jeito que ele tá ensinando. Cancelar. E agora vamos dar, pronto. Create PSX2 no arquivo de sistema. Assim, vamos criar a pasta PSX folder dentro do arquivo de sistema, certo? Aí agora a gente vai ter que ir aqui, ó. Aí vem aqui, ó, sistema, né? Pronto. Aqui é onde eu colei aquela BIOS, né? A BIOS errada lá, né? Agora vai ficar aqui. Tomara que não dê pau no meu, na minha BIOS do PlayStation Pocket e do PlayStation 1, né? Se der pau, eu vou ter que pegar o meu backup pra colar aqui. E deixa eu ver o vídeo. Ó, ele entrou na pasta System, onde tá as BIOS, tá vendo?
ele criou a pasta PCSX2. Vamos fazer a mesma coisa lá. Novo. Pasta. PC. Opa. PCSX2. Tudo minúsculo, né? Entrar nela, que com certeza ele vai colar os arquivos aqui. PCSX2. Aí agora foi o que eu pensei, ó. Ele, vamos transferir, né, a pasta dos arquivos, exceto a PSX executável. Ah, sim, ó. Ele vai selecionar tudinho, ó, menos o executável. Moveu, bem simples, tá vendo? Vamos fazer a mesma coisa também. Olha aqui, ó. Vamos selecionar tudo. Ignora essa daqui. Vamos recortar, né? Recortar. E vamos colar aqui na nossa pasta do PSX2. Pronto, turma aí. Se depois disso não der certo, aí não tem mais o que fazer, não. Olha, você pode criar a PSJSBio, a pasta de PSBio dentro da pasta Systems Folder. Acho que está dizendo assim, você acabou de criar, né? Acho que agora ele vai tentar abrir o jogo. Olha, você agora precisa, né, de uma BIOS, de um arquivo de BIOS que esteja funcionando. Aí, importante, cadê? Você precisa BIOS, copie a BIOS para dentro do arquivo PSX, assim, ó, tem que precisar de uma BIOS, ó. Mas só que, se eu não me engano, a gente já tem a BIOS, né, do PlayStation 2, importante, arquivo de BIOS. Agora aqui é que eu não estou entendendo, porque ele já tinha copiado todos aqueles arquivos, né? Ah, sim, porque dentro da pasta... Deixa eu voltar aqui. Espera aí. Pronto, a gente criou, né, isso dentro do RetroArch daqui, ó. Mas só que não tem a BIOS, tá vendo? Não tem a BIOS. Aí o que ele está ensinando aqui é isso, é para pegar um arquivo de BIOS para colar aqui dentro. Porque o nome dele é BIM. E como a gente tinha já baixado uma, né? Peraí. Vamos voltar aqui, ó, System. Lembra que a gente tinha baixado uma pasta de BIOS? Então pronto, só é procurar, né, uma que tem o nome PlayStation 2 BIM. Agora o ruim é que eu não me lembro, não, eu não sei se tá realmente com o nome de PlayStation 2, né? Deixa eu procurar aqui. Coisa, hein? Olha aqui, turma, aqui, achei, ó. PS2 BIM. Agora tem várias, né? Tem essa aqui, tem essa aqui. Deixa eu procurar com calma. Eu acredito que seja aquelas duas lá em cima. É aquelas mesmo. E tem duas, né? Se não der certo com uma, a gente pode pegar a outra. Aqui, ó. Tem a versão 6. Tem essa outra aqui, ó. Aliás, é só uma. É a BIM, ó. Essa aqui, ó. Então vamos pegar ela. Vamos recortar. Vamos copiar, né? Copiar. Vamos lá para nossa pasta de... PSC, eita, esqueci o nome, é PCSX2. Cadê essa pasta? Pronto. A gente vem aqui em BIOS. Ó. Pronto. Mais uma etapa concluída. E
Lembrando, né, turma, que eu não vou poder deixar esses links aqui, né? Porque isso tem direito autoral e tal, esses negócios de BIOS. É, tanto é que os caras deixaram aqui, ó. Importante BIOS Fire, mas não mencionaram que era de PlayStation 2. Justamente pra não dar problema, né? Pro canal dos caras. Deixa eu ver o que vai acontecer agora. Agora ele vai tentar abrir o jogo, né? Olha, vídeos. Play 2, ó. Pronto. Agora é o teste, né? Teste de... Era só isso que eu queria saber. Vamos agora aqui no nosso PlayStation 2. Vou fechar tudo aqui. Vamos abrir de novo. E finalmente vamos ver o resultado, né? Pra ver se gerou alguma coisa. Ali, ó, Devil May Cry. Executar. E deu certo, pessoal. Olha aí, ó. Pronto, maravilha. Vamos ver se vai rodar fluido, né? Selecionar a linguagem. Clicar em Enter. Eu acho que o joystick não está configurado. Ah, não, tá. Apertei aqui o botão de B, né? O meu joystick. Aí tem ali, ó. Selecionar a linguagem. Espanhol. Será que tem português, hein? Ó, português, ó. Olha que maravilha. Afeganistão não, né? Vamos... Isso aqui é na BIOS do PlayStation 2, galera. Agora que eu lembrei. Agora Saudita. Vamos escolher Brasil, né? África do Sul não. Áustria. É, a gente é... Cadê? América Latina, né? Canadá. Cazaquistão. Chile. Deixa eu ver aqui. Egito, Espanha, Estados Unidos da América, Estônia, Federação Russa, cadê do Brasil? Procurando, uma hora aparece. Itália, Índia. Mais difícil a gente já fez, né? Agora é só as configurações básicas. Esse vídeo aqui vai ser um vídeo longo, mas vai ser um vídeo bem instrutivo para vocês. Eu ia dividir ele em 2, 3. Mas aí não, né? Deixa completo mesmo. Rapaz, cadê a zona horária do Brasil? Qualquer coisa eu pesquiso aqui para saber qual é. Porque eu acho que eu já passei. Danado, cadê do Brasil? Será que é América do Sul, hein? África do Sul. Eu acho que vou ter que procurar. Cabo Verde, Canadá. Ah, ele tá repetindo. Vamos ver aqui. Zona horária do Brasil. Vou procurar aqui. Qual a zona horária do Brasil? Sou meio burro, viu, doutor? Pra essas coisas de fuso horário e tal. Eu nunca me lembro. Cadê? Qual é o GMT do Brasil? Quais são os 4 fusos horários do Brasil? Tem 4. Né? Vivendo e aprendendo, né? Tem Amazonas, Acre, Fernando Noronha, mas isso não aparece aqui no PlayStation 2. Horários do Brasil. Cadê o Brasil? Onde passou a conta? 4 fusos horários. O Brasil é um país. 4 fusos horários, velho. Mas se eu não me engano, deixa eu botar lá pro sistema lá. É aquilo mesmo. A gente tá no fuso horário da América do Sul. Mas não é sul-americano, a gente é. Não, é sul-americano mesmo, é mesmo. Emirados Árabes. Vamos aqui então. Estados Unidos da América, Estônia, é isso mesmo, galera, é um país sul-americano. Eu me lembrei isso por causa daquela música do Racionais, né?
que é uma música do Racionais, que ele fala que é sul-americano e tal. Aí eu me lembrei agora disso, aí tem uma luz no final do túnel. Jordânia, Kuwait, Líbano, Letônia. México. Países Baixos. Ué, Panamá, né? Fica bem próximo do Brasil, né? Mas não, vamos pegar sul-americano. Portugal, Paquistão, Reino Unido, Arábia Saudita. Taiwan, Tunísia. Cadê esse danado? Ardônia, Arábia Saudita, Argélia. África do Sul. Será que tá repetindo? Não acredito, velho. Bélgica. Qualquer coisa eu pego mais próximo, né? Eu sou muito perfeccionista nesse caso, véio. Eu gosto de deixar tudo, né? Cazaquistão, eu gosto de deixar tudo alinhado. China, Chipre, tá repetindo. Croácia, Dinamarca, Egito, Emirados Árabes. Estados Unidos da América. Eu vou pegar o mais próximo do Brasil, né? Que eu acho que é o Panamá, né? Ilhas Médias. Será que essa BIOS aqui é uma BIOS desatualizada, hein? Pode até ser isso também. Porque se vocês estão lembrados... Ah, não, mas só tem essa BIOS mesmo. Malásia. México, não é. Mônaco. Nepal. Noruega. Países Baixos. Panamá, mas Panamá é GMT-5, né? Deixa eu ver a zona horária mais próxima do Brasil. Deixa eu ver ali. Qual a zona horária mais próxima? Mais próxima do Brasil. Os horários do Brasil, certo? Aí tem o Acre. Países estão no mesmo fuso horário do Brasil. Pronto, isso aqui já ajudou. Argentina, Peru e Uruguai. Argentina, Peru e Uruguai. Ainda bom que fosse Portugal, né? Portugal não tem, não. O fuso horário do Brasil é mais 3, né? Mais 3, se eu não me engano. Qualquer coisa eu pego dos Estados Unidos mesmo, já que não tá... Já que não tem, né, nenhum próximo do nosso país. Aí foi triste. Era pra ter, né? Venezuela, pronto. Venezuela é mais próximo do Brasil, a América ali, menos 4. Afeganistão, Albânia. Pô, véio, que sacanagem. Pronto, Arábia Saudita. Vamos ver aqui, mais 3. Mas tá dizendo ali, ó. Cadê? Quais estão no mesmo fuso horário do Brasil? Fuso horário em relação ao Brasil. Fuso horário mundial, diferença com horário e tal. Pesquisa daquelas, né, pessoal? Vocês estão vendo aí, ó. Deixa eu ver outra coisa aqui. Fuso horário do Brasil é
GMT mais 3. GMT mais 3. Aqui tem que saber tudo isso. Ó. Olha, é aqui, ó. Brasília tá vendo GMT, Chile, Colômbia, tá vendo? Ah não, Brasil é menos 3. Ó. Vou botar de novo. É uma pesquisa extensa. Ele tem mais 3. Mais 3 horas, eu acho. Brasil é menos 3. Cabo Verde é menos 1. Canadá, menos 4. Deixa eu ver aqui. Menos 6, menos 7, menos 5. Menos 3,5. É, aqui no Canadá não tem nenhum igual não. Vamos ver aqui no Cazaquistão. Fuso horário, só é usar um que tenha GMT menos 3. Chipre, Croácia, Emirados Árabes Unidos, Espanha, vamos ver aqui na Espanha. Mas aqui é tudo mais, né? Eu acredito que essa BIOS aí já tá, deve estar desatualizada, porque era para ter o Brasil aqui, né? Não tem, ó. Estados Unidos da América. É, não tem nenhum próximo. Eu vou achar um mais próximo, turma. Deixa eu ver aqui, Federação Russa. É tudo com mais, ó. Senão eu vou usar um aproximado, né? Pronto, aqui, ó. Groenlândia. Achei. GMT menos 3. Deixa eu só ver aqui. A Groenlândia é parecido com o Brasil, tá vendo? Só verificar aqui. GMT menos 3. Os horários do observatório, tá? GMT menos 3. Pronto. Se tudo tiver do jeito que eu tô pensando aqui, então esse é o correto. Vamos confirmar. Horário de verão. Será que tem que deixar isso como sem horário, velho? Que na época... Ah, velho, essa BIOS aqui que é muito antiga. Tem até isso, ó. Então vamos deixar horário de inverno. Não tem horário de verão, não. Vou confirmar. Estas definições podem ser alteradas mais tarde. Para fazer, selecionar configuração. Para mais tarde, né? Para o fazer, selecionar. Aí, configuração do sistema. Vamos ver, né? Agora se o jogo finalmente vai rodar liso, né? Olha, já tá travando. Já tô vendo esse travamento aqui. O som tá meio picotado. Mas foi uma experiência boa, né? Pelo menos a gente fez a coisa funcionar. E eu acredito que a lentidão vai estar aqui justamente por causa, né, da captura do OBS. Depois eu vou testar isso off e vou dizer para vocês nos comentários. Pressione Start Button. Este game contém cenas explícitas de violência. É, por enquanto aqui na tela principal, né, tá tudo fluido. O som também rolou legal. Tá rodando bem, deixa eu só tirar aqui a música de... Olha aí, ó. Eita, vocês estão vendo meu webcam aqui, né? Deixa eu tirar minha webcam. Tá meio escuro aí. His name was Sparta. Later, he quietly reigned the human world. Tô gravando, esqueci de tirar o webcam. Until his death, he became a legend. A legendary Dark Knight. Nossa, ainda ficou meio picotado. Quer dizer, isso vai rodar, mas vai rodar com um certo problema, né?
a cutscene não tem como pular não, né? Devil May Cry. Sorry, close to nine. E olha, é o meu PC já antigo, né? Só se o PC mais potente. Dizem que esse jogo é muito bom, né? Whoa, slow down, babe. Só que eu tô notando que o som tá meio assim, né? Meio recortado. What do we have here? E não tem como pular. Ah não, pronto, apertei aqui no select, né? Acho que agora eu vou poder jogar. É no select que a gente pula as cabeças. Pronto, e aí já tá o jogo rodando, né? Ele tá com meio um lagzinho, não tá com aquela fluidez normal. Mas tá jogável, viu, pessoal? Pra dizer a verdade. Mesmo com um pouco de lentidão. Mas não é aquela lentidão que atrapalha não, sabe? Dá pra jogar. Agora isso aí, ó. Cadê? Travou, foi. Ah, foi um orbe que eu peguei ali. Nunca joguei esse jogo não. Aí, né, pra quem tem uma máquina com um processador Intel i5 de terceira geração, feito eu. 8 GB de RAM DDR3, é assim que vai rodar o PlayStation 2 na máquina de vocês, né? Eu já tinha instalado esse emulador à parte, sem ser no RetroArch. E se eu não me engano, rodou quase assim, mas só que rodou um pouco melhor, né? Iniciar a missão. Aí eu noto que o som tá instalando, né? Não sei se vocês estão percebendo aí. E o personagem não tá rodando com aquela fluidez, né? Mas dá pra jogar tranquilo. Vou apertar aqui o start. Já peguei duas pedras daquela, né? Dois orbes. Jogo bonito. Mas ficou mais como experiência mesmo. Isso não quer dizer que eu vou adicionar mais ROMs, não. Outra vez eu posso até adicionar jogos mais leves, né, do PlayStation 2 para jogar aqui. Eu sei que tem jogo leve que é semelhante ao PlayStation 1, que vai rodar de boa. Eu já tinha testado o PlayStation Pocket aqui nesse meu PC e rodou tranquilo. É isso, um buraco. Ah, é. Pronto, pessoal, e com esse teste aqui, né, deixa eu abrir agora o World of War, né, deixa eu só fazer o save state. Núcleo não suporta jogos salvos. Eita, ué, não pega não, mas tem aqui o save state do próprio jogo. Salvar. Eu fui tentar salvar pelo sistema do RetroArch, só que ele não deixa não, mas pode salvar aqui, ó. Memory card, pronto. Memory card para PlayStation 2, slot, cadê, salvou não? Acho que apesar de que eu não tenho, eu tenho que criar um memory card. Olha, tá vendo? Aí eu preciso criar um memory card, isso aí vai ser, né? Depois eu tenho que pesquisar isso com direito aí pra ver como é que eu vou fazer. Ele não deixa salvar. Aqui save. Deixa eu ver se tem alguma opção ali, peraí. Mod. Time. É, qual memory card você quer usar? Aí eu escolho, né? Um. Só que ali, o memory card de 8 MB para PlayStation 2. Não tem. Mas isso aí depois a gente pode criar isso aí. Deixa eu sair aqui desse jogo. Vamos agora selecionar o jogo de God of War, né? Agora só que a gente vai mudar o core dele, de play, define associação de núcleo,
para o esse aqui, ó. O PCSX2. Vamos executá-lo. Vamos ver como é que vai sair agora esse jogo, né? Que esse jogo é pesado. E o meu RetroArch fechou, turma. Ele não abre esse jogo, não. Vamos abrir de novo aqui. Pelo visto, não vai dar para rodar o God of War, né? Ele não abre com esse emulador, não. Vou tentar mais uma vez, né? Que eu sou cabeça dura para essas coisas. Olha, ele já está configurado, né? Vou tentar executar de novo. E ele fecha. Cadê? Opa, abriu, pessoal, abriu. Procurando memory card, ele procurou ali, tá? Não, quer dizer, eu vou ter que criar um memory card do PlayStation 2 para aqui, né, para esse computador, para eu poder fazer os saves. Isso tem milhares de tutoriais, né, aqui no YouTube. Depois eu vou pesquisar e criar isso aí para poder salvar. E como eu pensei, ó, esse jogo aqui, ele é lento demais. Eu não sei se tem alguma configuração para deixar isso rodando mais liso. Pode até ter, né? Aí pesquisando aí tu encontra. Como deixar isso aqui rodando mais liso? Vixe, velho. Chega a tá lentão. É, pessoal. Não, esse jogo aqui é injogável, né? Ele vai ficar naquele negócio de câmera lenta, né? Pelo visto. Eu vou até fechar, né? E com esse jogo travando, eu encerro essa gravação. E nos vemos. Sim, esse vídeo aqui, ó. Toda vez que quando eu vou encerrar o vídeo, aparece uma novidade. Essa imagem que eu estou usando aqui, ela tem legenda em português. Tá vendo? Olha. Só como tá na cutscene, né? Aí tá. Às vezes roda legal, tá? Deixa eu ver se tem como pular cutscene. Não tem. Mas enfim, né? Com esse jogo assim, com problemas de FPS, né, de fluidez, finalmente eu encerro esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado da aula, né, que foi bem comprida. E a gente se vê nas próximas, pessoal. Um abraço e fui!